Hoje a gente vai fazer uma slime com gelatina. E a gente vai usar gelatina. Nós vamos usar 2 caixinhas de gelatina e E abacaxi. o que é isso, mãe? Esse dali é sal pra tirar. Sal Eu vou dar... e água, né? É. Primeiro começar pelo esse, que é o meu, né? Gelatina. Despeja ali, amor. Vou dar pra Yasmin despejar. Lembrando, faça isso só com o papai e com a mamãe. Todo? Tudo. Pode botar. Coloquei tudo. Cuidado. A gente... Bota. Tem que botar devagar. Deixa que a mãe bota isso aqui. Que é o teu, né? Cada pozinho. Cadê a minha perninha? Agora vamos. Olha só. A gelatina, ó. Despejamos tudo aqui. Agora a gente precisa colocar um pouquinho. Agora a gente vai botar água. até tapar o fundinho ali. Do pozinho. É água morna, tá? Acho que a mãe bota porque é morna, filha. Tá? Morno. Não, ó, que mamãozinha, Deus livre. Aí é só com a mamãe e papai. Tem que pedir pra eles colocar pra você. Ó. Agora a gente faz isso. Tapou o fundo, o pó. Aí a gente dá uma mexidinha. Não pode mexer, filha. Devagar. Nós duas estamos mexendo, olha só. Eu quero mais uma ondinha. Né, amor? Gente, essa daqui é minha vidinha. Né, amor? Acho que eu não tô misturando. Aham. Aí a gente mexe até dissolver o pozinho da gelatina. Ai, tem um pouquinho de gelatina. Não faz mal, tá? Um pouquinho. Aí, filha. Viu? Tá. Eu sempre faço mim. Deixa a mãe pegar esse aqui que é melhor. Deu, deixa com a colher lá agora. A mãe vai... Agora vai... É a vez do sal. Sal por quê? Pra ativar... Eu desculpa, Deixa... Tá, eu vou te dar. Vai botando aos pouquinhos. Não desperdiça na mesa. Que eu tirei a medida certa. Pode... Assim, amor. Só um pouquinho. Deixa que a mãe bota. Ó. Vai botando. Espera só um pouquinho. Deixa que a mãe bota, filho. Não, é sal, amor. KKK. Sal. Olha aqui, ó. Eu amo comer slime de gelatina. Não dá pra comer slime, minha filha. Eu comi um pouquinho de gelatina. Gelatina pode, mas slime não, né? Não pode comer slime. A gente vai botar os... Tem que mexer. Botar o sal aos pouquinhos e mexer. Mas só faça isso com a mamãe e o papai. Lembrando. Até ele pegar o ponto. Olha aqui, ó. Já tá pegando o ponto. Olha. Ele começa a desgrudar, né? Do fundo. Não pode começar, Yasmin. Eu só peguei um pouquinho. Olha. Só. A Yasmin tem que cuidar, porque ela gosta de coisa azeda. Sal é uma coisa, né? Azeda. Que ela ama sal. Olha só, gente. Só com gelatina. Só com gelatina, água e sal. Água morna, né? Tem que botar e o sal pra ativar. Olha só. Ela já não gruda mais, ó. Ela vai pingar um pouquinho. Daí a gente pode mexer sem problema. Olha só. Que slime bonita. Eu preciso
Também tirar isso aqui. Eu preciso colocar a mão nessa slime. Aham, só um pouquinho pra mãe secar ela. Deixa a mãe secar primeiro um pouquinho. Esse aqui. Olha só, gente. Mais uma slime da Yasmin. Claro que esse eu precisei botar a mão também, né? Por causa da água morna. Olha, filha. Ai, que legal. Olha só, gente, que legal. Né, Yasmin? Uhum. Uma slime de... Gelatina. Vem mais pertinho. De quê? De gelatina. Olha só. Estica. Estica. E fazer assim, né? Vai, Yasmin, agora é tua vez de brincar. É. Ai, caiu. Estica. Ficou com uma cor muito bonita, ó. Olha só. Eu botei 2 pacotinhos de gelatina pra ficar desse tamanho. Lembrando, né? Se fizer maior, dá pra fazer maior. Mas aí tu bota o sal conforme o tamanho. Até ficar durinho, né? Mãe, Até poder desgrudar do potinho. Olha. mãe. Então é isso, pessoal. Mãe, é isso que a gente fala, né? Uhum. Então é Então é isso. isso, pessoal. Agora nós já fizemos a Mais nossa slime. slime de gelatina e a gente vai Deixa seu like. se inscreve no canal e acompanha todos os vídeos. Ah, e lembrando, compartilhe com seus amigos para eles também fazer uma slime de gelatina. Então tá. Até o próximo vídeo. Tchau!